Pois é, meus amigos. Vocês viram aí o caminhãozão saindo? <laughs> Graças a Deus o material acabou de chegar e foi bom porque começou a chuviscar. Se chovescar, se chovesse aí, ele já não ia conseguir entregar hoje. Graças a Deus temos aí, ó, mais 500 blocos, foi o que o pedreiro pediu, né? Dá para fazer o banheiro, ainda sobra para fazer aqui, ó, a boneca que vai ser o padrão de energia. É, meus amigos, a energia eu procurei saber. Eu fazendo o padrão tudo certinho, como eles pedem, né? A companhia eles conseguem fazer é, a ligação. Claro, eu tenho que fazer o pedido, mas para eles fazerem uma visita é preciso o padrão estar tá pronto. Então, meus amigos, já adiantando para vocês, eu estou correndo atrás da energia também aqui. Me deram a, a sugestão aí para botar energia solar, porém é muito caro, meus amigos. A mais em conta aqui na minha cidade. Fica para mais de 10 mil reais. Eu não tenho condições. É, infelizmente, eu não vou conseguir fazer dessa forma. A energia passa, a rede baixa passa a 300 metros daqui. Eles falaram que nesse caso eu tenho que pedir como extensão de rede. Então ele disse que é possível. Tem um rapaz que trabalha nesse ramal aqui. Outro dia faltou energia aqui. Eles estavam ali fazendo a manutenção e eu tirei essa dúvida. Falaram que se eu fizer o padrão eles vêm fazer a avaliação né uma visita olhar tudo certinho vai ver qual que é a energia aqui se é bifásico monofásico trifásico e aí sim eu posso ir lá solicitar eles eles fazem uma carta né eu vou lá solicito e fico aguardando se caso eles se negarem a puxar a energia aqui eles falaram que eu posso até correr atrás dos meus direitos né ou seja é, tipo um processo, alguma coisa assim. Então, meus amigos, há a possibilidade de eu ter energia elétrica aqui, né? Eu não consigo de outra forma, só dessa mesmo correndo atrás aí para ver se eles ligam, porque gato eu não quero, né? Eu quero andar tudo certinho aqui. Então, porque a gente fazendo bem, fazendo tudo certinho as coisinhas certinhas, a gente tem como reivindicar alguma coisa. E também Deus continua abençoando a gente, né? Então isso eu não quero, eu quero que seja tudo legalizado, tudo certinho, minha conta vindo no final do mês. Então é isso, meus amigos. Eu já vou conseguir comprar também o padrão, né? Primeiro eu vou rebocar a casa, se sobrar uma grana, já faço, já compro o padrão, já peço para o rapaz fazer tudo certinho. Então esses 500 blocos, além de fazer o banheiro ali, fazer a boneca, né? Que é o padrão de luz. Ainda vai sobrar muitos blocos. A gente contou por alto. Aquela paredinha vai pegar menos de 200, né? Uma paredinha que tem ali. Vou mostrar para vocês. Aqui, ó. Então, meus amigos, ele contou aqui esses blocos não chega nem a 200. Então, é como se fosse outra parede dessa para cá, né? A gente vai fazer tudo certinho aqui. Essa parede aqui, a gente vai fazer mais uma parede. Aí, aqui vai ser o banheirinho. Essa daqui a gente vai abrir novamente. O que der para salvar aqui, eu vou salvar. Isso aqui a gente vai fechar. Mas antes a gente vai deixar uma basculante. O pedreiro me falou que a única dificuldade aqui vai ser cortar esses tijolos, meus amigos. Ele disse que isso aqui é duro demais. Até para fazer a energia, tudo, a instalação, tudo embutido, precisa da energia para cortar tudo com a maquita, né? Com a serra, com o disco. Então a gente não vai conseguir. Eu acho que eu vou colocar. A instalação toda sobrepor mesmo. E aí, futuramente, quando já tiver energia, a gente embute tudo certinho para ficar bonito. Já deu tudo certo. E estou tô, tô muito feliz porque a gente vai conseguir aí continuar a nossa reforma da casa. Eu sei que tem muitas coisas ainda pela frente. É, que nenhuma uma inscrita falou, deixou nos comentários. Ah, 5 mil não dá nem para o material, mas já dá para começar, meus amigos. Eu sou muito grato, nem que fosse 2 mil, eu já estava feliz. Imagina 5. 5 dá para fazer muitas coisas. Se faltar alguma coisa, os próprios vídeos que eu vou gravando aqui, vou criar bastante conteúdo nessa casa. Os próprios vídeos vão me dando mais recursos para comprar mais coisas. Mas eu sou muito grato a vocês, meus amigos. Esse valor aí que a gente conseguiu já dá para fazer muita coisa. O que ficar depois eu vou correndo atrás. Sou muito grato por isso. Então é isso, eu estou muito feliz, né? E já agradecendo a vocês que contribuíram para que tudo isso estivesse acontecendo. Consegui aqui mais um metro de areia, né? Tinha areia ali, só que o pedreiro falou que não dava. Então veio mais um metro aqui, 500 blocos e 10 sacos de cimento que eu vou mostrar para vocês aqui. Olha isso, 10 sacos de cimento, tá aí, meus amigos, ó. Agora só esperar para o pedreiro me, me dizer qual dia podemos começar, porque ele estava em uma obra, né? E aí, meus amigos, é, ele falou que assim que terminasse lá ele já ia começar aqui. Quem sabe essa semana a gente não consiga ainda. Eu vou falar com ele, né, que o material já chegou e que eu só estou aguardando ele, né? Falar o dia para vir, para eu começar a colocar água ali, tudo certinho, né? E é isso aí, meus amigos. Vamos começar aí. Na verdade, vamos continuar a reforma da casa, graças a Deus e graças a vocês que estão contribuindo ainda na vaquinha, né? Esse material aí foi comprado com o valor apenas do Pix que mandaram no, no meu Pix, né? E eu vou deixar o print para vocês o valor que eu consegui arrecadar, né? Eu estou muito feliz com isso. Hoje eu estava fazendo um serviço aqui, ó, dando uma geral nessa parte. Olha como está tudo limpinho, tá vendo? É bem aqui, ó, perto das mudas de laranja que eu plantei. É, tá bem bonito assim. Depois da do rosto, tô até cansado, ofegante, porque os caras me ligaram agora falando que eu tô levando o material aí. Eu parei tudo, guardei a roçadeira e fui esperar eles lá em cima na no trevo que tem ali, porque eles não sabem esse acesso aqui. E aproveitando que eu estou aqui, olha como estão os pés de laranja, cheio de lançamento, precisa de uma poda, né, de formação. Olha aquele pé que estava bem debilitado, né, tava com folhas maduras, estava tudo assim. Eu dei um folear nele, um adubo folear e ele tá bonito assim enfim meus amigos é mais uma vez muito obrigado a todos vocês que estão contribuindo para que esse sonho é, possa se tornar realidade a finalização da casa vocês já imaginaram tudo rebocadinho tudo pintado e depois eu conseguir a energia olha vai ser show de bola assim vamos poder vir passar alguns dias aqui meus pais eu vou poder morar aqui então, meus amigos, isso é maravilhoso. Vocês podem imaginar a tamanha felicidade que eu estou, né? Mais uma vez, o material aqui chegou, deu tudo certo. Consegui comprar ontem. E hoje o material já está aqui. O tempo cooperou, né? Está tudo formado aí, tá bem abafado para chover. Porém, não choveu. Então, maravilhoso demais. Nossos tijolos ali, nossa areia. Cimento, tem mais coisas para comprar. Material do banheiro, piso. Porém, o pedreiro disse: não, traz só o grosso primeiro, né? Que é areia, tijolos. Essas outras coisas do banheiro a gente pode até trazer em um carro pequeno, é, numa estrada, né? E numa picape, enfim, meus amigos. Então, primeiramente rebocar tudo. Até porque, para não deixar as coisas, né? O material do banheiro assim vai cair muita massa. Isso aqui vai ser uma uma sujeira, mas é por uma boa causa. Isso aqui, ó, vai cair muita massa nesse piso. O pedreiro até me sugeriu dar um piso depois nessa casa aqui, né? Da mesma forma ou quem sabe um outro piso, porque tem muitas partes aqui que estão rachadas. Olha só, ele disse que essa parte aqui afundou. Só de olhar aqui no olhômetro já dá para ver que afundou. Ele disse que bota tudo no nível aí. Aí eu falei para ele, né, meus amigos? Vamos trabalhando, vamos aos poucos. Eu não tenho tantas condições assim, né? E se tudo der certo e sair para frente, a gente vai deixar essa casa show de bola. Meus amigos, esse vídeo foi bem rápido assim, só para mostrar para vocês que o material já chegou. Vai ficando por aqui esse vídeo. Eu quero agradecer a companhia de todos. Mais uma vez, muito obrigado pelo carinho de vocês, pela ajuda que vocês estão me dando. Que Deus abençoe a vida de cada um. Temos um encontro marcado no próximo vídeo. Até mais e fui!